E aí, mais um vídeo aqui no meu cantinho de colorir. Hoje eu estou aqui para colorir Girl Moments, volume 2 da Coco Ayo. Tem vídeo de review aqui no canal deste livro, mostrando todas as páginas para vocês. Essa é a ilustração escolhida. Vou colorir com os marcadores da Ohuhu, Ohuhu, Oahu e Ohuhu, Honolulu. Essas são as cores do kit de 48 cores, modelo Honolulu. Essas são as cores do kit Ohuhu, Oahu. Esse é o kit de 160 cores.
Esse é o resultado da pintura. Nessa ilustração eu fiz efeito de chuva, parede de tijolos, estampa de margaridas na mochila, estampa de bolinhas na bota e também utilizei marcador acrílico na capa de chuva. Esse é o resultado do verso da página. Chegamos ao fim deste vídeo. Obrigada por assistir. Te espero no próximo vídeo. Tchau, tchau!